água! Oh, as árvores já estão caídas! Hora de pegar um peixe grande! Rede! Ups, meu peixe foi embora! Mandar esses filhotes pra longe de algum jeito. Temos que desligar essa música. Zuma, use as suas boias pra abafar. Boia! Ele estragou o meu som. Derrubar essas árvores uma de cada vez tá demorando demais. Aquela é a maior árvore que eu já vi! Se eu derrubar só ela, vai esmagar a selva inteira! Chita pra vitória! Rápido! Todo mundo volta agora! Depressa, filhotes! Verifiquem a área pra ver onde a chita foi! Isso não é bom! Parece que a chita tá indo em direção àquela árvore gigante. Temos que pará-la antes que ela derrube aquela árvore grande. E leve a floresta inteira pro chão. Não se preocupem. O patrulheiro da chita não é páreo pra esse patrulheiro canino maior e mais forte. Cachorro robô, pode ir atrás dela de ré. Ativar câmera traseira. Rápido, Rubble. Solta o gancho de reboque. Cachorro robô, potência máxima! Eles pararam meu carro do caos! Mas eu também sei brincar! Patrulheiro da Chita, potência máxima! Filhotes, precisamos transferir toda a potência para o motor do patrulheiro canino. Vamos fazer isso na contagem de 3. Assim, vamos mandar toda a potência que temos para o motor super veloz. Vamos nessa, Ryder! 3, 2, 1, agora! O patrulheiro canino! Não! Meu troféu precioso que eu peguei! A Chita! Não podemos salvar os dois! Filhotes, vocês sabem a coisa certa a fazer! Temos que salvar a Chita! Tracker, você cuida disso! Por suposto, Ryder! Deixa comigo! Cabos! Tchau, antigo patrulheiro canino. Valeu, Tracker. Parece que eu ganhei outra vez. Vitória dupla. Obrigado, Ryder. Você e a patrulha canina salvaram a selva. Sem problema. Sempre que uma chita trapaceira tentar derrubar suas árvores, é só latir por ajuda. Que bom, eu não perdi. Ah, você está aí, prima. Isso vai ficar ótimo no meu álbum. Só me tira daqui. Oh!